pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui no mercado porque eu vou fazer 24 horas comendo comida da cor rosa. Aqui é rosa. Mas antes, eu vou começar a bonete, Gabriel. Mas antes do vídeo começar, deixa aquele like, se inscreve no canal se você não for inscrito e rumo a 5 milhões. Milhões, então bora lá. Cheguei da academia, ó como é que eu tô forte. E vamos tomar o quê? Vamos jantar, né? E o que é que tem pra comer rosa? Vamos ver. Ó, aqui o Vigor, olha. Vigor é rosa, gente. Lembrando que não é só a embalagem. O produto de dentro tem que também ser rosa. Então eu vou levar um desse pra me comer amanhã de manhã, né? Na janta agora eu posso fazer... Eu faço o quê? Sei lá. Ai, não sei. Vem. Olha se esse bolo fosse rosa. Aqui! É rosa com branco. Não quero isso, não. Vou procurar outra coisa. Sorvete de morango é rosa. Não tem. Ah, tem. Eu levo ou não levo? Não sei. Sim, tem. Eu tenho que pensar em alguma coisa pra me jantar agora. Acho que eu vou jantar salsicha. Salsicha é rosa, né? Ou bacon. Eu posso fazer bacon. Verdade, vou pegar um pedaço de bacon. Cadê o bacon? Não, isso não é bacon. Não tem não, né? Pera aí, tanta frente. Tá bom. Não, mas eu não quero esse bacon não, é muito bacon, era só um pedacinho que vende aqui. Acho que não tem não. Galera, acho que eu vou jantar isso e depois amanhã de manhã, assim que eu acordar, eu vou comer biscoito. Então vem comigo que eu vou pegar biscoito. É rosa, mas eu acho que eu vou ter que comer só a parte de dentro, né? É. Ah, chato, cara. Meu Deus, não tem nada rosa, não tem nada. Nada! Nada! Ah, mas não é rosa. É só a embalagem. Aqui, ó. Bebida rosa. Cadê? Bebida rosa, gente. Aqui, ó. Eu vou tomar amaciante, menino. Já sei. Vende umas icezinhas rosa. Bora lá. Aqui. Toma cachaça, c****. Gente, essa aqui é rosa. É uma bebida rosa. Mas eu não vou levar porque é bebidas alcoólicas. E eu não bebo bebida alcoólica. Então eu vou deixar. Arrasou. Tinha que ser um Guaraná Jesus, né? Poxa, deixa eu ver aqui. Ah, não, aqui é só cachaça. Só cachaça. Volta, volta. Galera, já peguei aqui algumas coisas, né? E chegar em casa eu vou comer. E vou fazer também uma gelatina pra me comer amanhã assim que eu acordar. Então bora lá, vou mostrar minha cesta pra vocês. Ó, eu peguei um suco, dentadurinha, peguei isso aqui rosa, amendoim e o negócio pra comer. Então bora pra casa. Falei que eu ia jantar ontem, né? Depois que eu chegasse da academia, mas eu acho melhor iniciar o dia hoje, tipo, tomando café e tudo mais. Ah, chata com essa câmera. Gente, eu sou chata? É. Eu sou chata? Não. Dois é maior que um, então. Você é chata e elas são falsas. Eu tô passada, chocada. Chamou vocês de falsa, viu? Gente, puxa o cabelo dele assim, ó. É. Vamos, vamos. Cadê? Bom dia. Tô chegando gravando. Cadê? Tem que pegar um... Eu tô fazendo um vídeo que é comendo só comida rosa. Aí eu tenho que fazer essa gelatina aqui. Pra não atrapalhar vocês, eu vou fazer ali, tá bom? E aí eu vou botar um espacinho na geladeira. Só rosa. Ela arruma. Tem uma coisa rosa aqui pra você comer. Uma língua de boi. Dente. Tem um dente, dente eu já tenho. Mas isso aqui precisa de como é que fala? É, a formazinha. Você tem aí? A forma, a gelatina. Pode ser aquela. Pode vir, ó. Forma de vidro, pra fazer a gelatina. Não entendi foi nada. Tá, eu vou fazer ali, tá? Já eu trago. Gente, tô fazendo aqui a gelatina, tá meio torto aí, mas um tempo ficou mais torto. Ó, tô fazendo a gelatina, já fervi a água. E agora, cadê o pacotinho? Aqui, ó, tá falando pra ferver. Depois de ferver, você ferve. Depois que ferveu, tu ferve. Depois que ferver, tu ferve. Ferve, dissolva por completo. Adicione mais um litro de água fria ou gelada. Tanta água é essa? Mas vamos lá. Água quente, ó. Tira as crianças da sala que a água tá quente. Ah, tô derramando tudo. Aí pega isso aqui. Ai, que negócio duro, vai quebrar meu dente de porcelana. Agora joga, ó. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. Como é que tá ficando? Agora tem que mexer. Galera, já eu volto, tá? Esse aqui vai ser meu lanche da tarde, então já tô fazendo logo. Eu tô morrendo de fome.
Gente, então, ontem à noite eu cheguei no mercado e tudo mais. Aí ontem eu jantei, eu tava desmaiando de fome. E agora é de manhã, galera. E o que é que eu vou comer hoje de manhã? Lembra que eu fiz a gelatina e tudo mais? Aham. Lembrando que é outro dia já. E eu vou começar hoje. Deixa eu ver que horas é. 10 horas da manhã. Então minha primeira refeição vai ser... Meu Deus do céu, gente. É tudo rosa, não vermelho. E agora, Gabriel? Olha isso, gente. Ah, o jeito de comer, vai desperdiçar comida? Eu não vou desperdiçar comida, mas eu não posso comer, então eu vou dar pras pessoas, gente. Olha, deixa eu mostrar pra vocês. Ficou vermelha. E o desafio é só comendo comida rosa. Então eu vou dar pro pessoal ali fora que tá comendo, ó, tomando café. Então é isso, eu vou comer outra coisa, né? Vai ser o jeito de eu comer o Danone que eu comprei. Lembra? Cadê? Tá aqui, gente. Pronto, dá pra me comer esse. E não é pra vocês ficarem se assustando com a minha cara, senão... Ai, Juliana, eu tava chorando. Não, eu tava gravando um vídeo, olha. Daí eu tive que fingir que tava chorando e ficou assim, gente. Então é isso, eu vou tomar café, eu tô morrendo de fome, já é 10 horas. E vou comer esse negócio aqui, né? Eu vou abrir pra ver se é rosa. Segura aqui, deixa eu abrir aqui. Tomara que seja rosa, vamos lá. 3! Se não for rosa, vou ter que ir no mercado comprar outra coisa agora. 3, 2, 1! Ainda bem, olha aqui. Delícia, gente. É rosa, né? Pelo amor de Deus, rosa claro. É sim. Então eu vou comer isso aqui. Isso aqui eu vou levar lá pro povo comer. Lembrando que ficou ruim. Gente, bom dia! Bom dia! Bom dia, bom dia! Aqui pra vocês, ó. Eu fiz. É gelatina, eu fiz. Eu quero, Julipeta. Eu também. Vem comer, pode comer aí. Não, tá meio mole, não? Hã? Não reclama não, só come. Caraca, tá muito... Tá durinho. Vem que levando essa gelatina. Calma aí que eu vou pegar aqui uma colher. Gente, estão reclamando da minha gelatina, falando que tá mole e tudo mais. Esse povo dessa maçã... Era pra dar pra todo mundo, né? É porque a mansão tem muita gente. Tem uma gelatina pra 50. Vai, come aí. Eita, mas não tem um potinho, é todo mundo. Não, é assim, é na noite. Vai. Por isso que o pessoal fala. Ei, quem vai ser o primeiro? Guilherme, vai. Aviãozinho. Agora é você, Bruno. Tá só aí. Você tá só aí. Sai. O bicho vem esperto. Agora é ele. Ei, faz a fila. Agora o Bruno. Agora a Duda, vai. Agora vai, Duda, vai. Gostoso. Sabe o que agora? A rainha Vitória. Vai, rainha. Gente, sabe o que eu coloquei nessa gelatina? Você colocou remédio, gente? Sim. Eu fiz água e com dipirona. É bom que ninguém vai ficar doente. Todo mundo curado. Vocês são mentirosos. Você é mentiroso, que eu não botei nada, né? Tá gravado aqui. Eu fiz normal, porque ficou ruim mesmo. Enquanto aquele povo fica comendo aquela gelatina velha toda mole, toda... Uma única colher pra 5 cabeças. Eu tô aqui, ó, escondida. Deixa eu me esconder mais. Músicas autorais. Bota aí uma música no fundo. Galera, chegou a hora do almoço, né? Tá todo mundo lá embaixo almoçando. E sabe o que eu fiz? Não sei. Fritei o bacon e vim pra cá pro quarto. Porque, gente, eu tô com muita dor de cabeça. E eu não quero ver o povo comendo arroz, feijão, essas coisas. Então tá aqui o meu bacon, olha. Ah, gente, é rosa, né? Ó, é rosa ou não é? Não. Bota aí nos comentários. E eu fritei bem gostosinho, então eu vou comer agora. Muito bom. Aí depois que eu comer o bacon, eu vou comer outra coisa, algum fim, alguma coisa, entendeu? Porque, né, gente? Meu Deus do céu. Aquela gelatina ficou, ó. Agora é isso. Bora comer. Almoço concluído com sucesso. Agora eu vou comer fim e rosa, gente. Ai, tô com fome. Misericórdia, isso aqui é aquele que fica azedo, ó. Comprei errado, gente, isso aqui é aquele azedo. Mas eu vou comer isso aqui mesmo, não dá nada. Outra coisa, a única coisa que eu não tô bebendo rosa é água, né, gente? Pelo amor de Deus, eu vou ficar bebendo o quê? Nesquik? Não, eu tô tomando água, tá? E ó, minha língua. Delícia, né? Agora eu vou comer aqui bem clean.
tudo rosa. Hoje o mundo tá rosa. Até minha cobertinha tá rosa, olha. Agora é isso, eu vou tirar um cochilinho, porque eu posso abrir meu coração. Eu tô com cólica. Ixi, Maria. Gente, eu tô cagada de cólica. Muita cólica. Eu tava chorando. Já tomei meu remédio. Agora eu vou tirar um cochilinho e dormir, tá bom? Galera, hora da janta. E adivinha o que é minha janta? Os cabelos da Ju, que é rosa. Tô brincando, hoje eu vou comer aquele suco de goiaba. Beber, né, suco de goiaba, ó. Abre aqui, empregada. É o melhor suco. Tô brincando, gente. Ela vai abrir porque minha unha é grande, ó. Ela vai quebrar minha unha. A minha unha também é grande, só que a minha é natural. E a minha é falsa, igual tu. Olha. Vai, bota aqui. Ó, suquinho grossinho. Eita, que delícia, ó. Ai, Ju, eu quero um pouco. Querido, não é poder, eu quero tanta coisa também, querido. Cara, humilde? Humilde que não é, né? Gente, já vamos experimentar agora o suco. Vamos ver, deixa eu ver. Nossa, que delícia, bebe aí. E é rosa, tá? E essa vai ser minha janta, gente. Ei, minha filha, não é festa não, tá bom. Suco rosa com amendoim rosa. É o que tem, né? 24 horas comendo comida rosa. Enquanto isso, a Ju vai comer. Olha aqui o prato dela, gente. Arroz, feijão e ovo. Melhor do que amendoim rosa. É verdade, gente. Então é isso, bora comer, né? Aí, editor, acelera aqui, vai. Ele tá acelerando o vídeo, entendeu? Ele vai acelerar. Não aguenta ver uma vergonha que já quer passar. Meu Deus! Gente, não é rosa. É bege. Ah, tá isso. Eu vou tomar só o suco agora. Ainda bem, se livrou, né? Porque esse negócio é horrível. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Já comenta aí a próxima cor que eu vou passar 24 horas comendo. Dá uma dica. Eu acho que tem que ser verde. Verde? Então bota aqui nos comentários se você quer verde. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essa vai ser minha janta, suco de goiaba. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!